depois dá pra lá. Estamos aqui na cidade de Garanhuns, cidade maravilhosa, né? E prestigiando esse momento aqui, esse frio gostoso que só Garanhuns pode proporcionar. Tu tira o teu celular e depois manda pra mim? Tá. Tu tira? Tiro. Beleza? Então a gente tá aí, estamos nessa e vai dar tudo certo. E amanhã a gente vai para o Saloá, que é o Parque Aquático. Sandal Parque. Sandal Parque. O meu neguinho aqui. E eu vou soltar uma bucha. Cadê? São vocês agora? Tô aqui. Pega o relógio. Relógio? Relógio. Pega o relógio todo. E tô aqui, né? Assim, né? Tu sabia que pode filmar, aí depois tu... Não solta. Espera aí. Fica aí. Vocês deixarem. Vocês deixaram no aplicativo. Deixou no aplicativo aqui. Ah, peraí, vem aqui.